E aí galera, tudo certo com vocês? Aqui quem fala é o Marcos, estamos aqui no canal para mais um vídeo e para mais um pré-jogo, né, rapaziada? Bom, Fulham e Tottenham, né, rapaziada? Joguinho aí válido pela Premier League. E bom, né, rapaziada, o que esperar desse jogo, né? Vai ser um jogo fora de casa contra um rival de Londres. Vai ser um clássico de Londres, né? Contra a equipe do Fulham, que o Tottenham tem um baita de um aproveitamento, né? No recorte recente. Na temporada passada, mesmo sendo aquela temporada horrível do nosso clube, a gente fez um double em cima deles, né? Das duas rodadas, a gente conseguiu sair com a vitória. E a perspectiva para esse jogo não é diferente, cara. Não é diferente. É claro que não vai ser um jogo fácil, por se tratar de ser um clássico e por se tratar de ser fora de casa. Mas, comparando elencos e fase, a fase do Tottenham é muito boa. É muito boa, né, rapaziada? Duas vitórias seguidas contra a Crystal Palace, que foi um clássico de Londres também. Agora contra o Aston Villa. E pra carimbar uma boa fase contra o Fulham, né? Tem que fazer os 3 pontos também. Agora a gente está a 2 pontos atrás apenas do Aston Villa, com a vitória no confronto direto na rodada passada. Por que não sonhar com o G4 já nessa rodada, com o Aston Villa, claro, tendo que fazer seu jogo, só que vai jogar contra o West Ham fora de casa, né? O West Ham também é uma equipe bem 880, né? Quando joga, joga demais, mas quando não joga nada, sempre acaba tomando umas, né? Mas enfim, a expectativa para esse jogo, cara, é de uma boa vitória, de uma boa vitória pelo momento que o Tottenham tá vivendo, pelos jogadores que o Tottenham tem, um time bem reforçado, né? Voltaram praticamente quase todos de lesão. Agora com asterisco pro Van der Ven, que veio a se lesionar de novo. Mas dito na coletiva pelo Postecoglou, não é algo sério, tá, rapaziada? Não é algo sério e aparentemente o Van der Ven só vai ficar de fora desta partida. E claro, nas próximas uma semana e meia, né? Acho que vai ficar uma semana e meia sem jogos, se não me engano, né, rapaziada? Vai ter a data FIFA agora. Mas eu tô na expectativa de a gente conseguir mais 3 pontos, rapaziada, com um grande jogo e com uma vitória com mais de um gol na partida. Mas, rapaziada, bora falar então do confronto histórico entre esses dois clubes. Bom, como vocês estão vendo aí, 49 vitórias do Tottenham com 28 empates e 13 vitórias do Fulham. 88 gols feitos pela equipe do Fulham e 152 gols feitos pela equipe do Tottenham, rapaziada. Então, rapaziada, é um confronto que não tem muitos jogos aí, como vocês viram, 90 jogos. O Fulham sempre foi uma equipe ioiô, né? No passado mais recente, agora que está se fixando cada vez mais na Premier League, com isso tende a aumentar cada vez mais esses confrontos, né? Vamos ver, vamos esperar bater assim, que daí fica legal, né? Um confronto muito, muito rico. Mas, rapaziada, bora falar do time então. O time para esse jogo não tem muita diferença, eu acho, do que foi na partida contra o Aston Villa. Vicário no gol, sempre ele, não tem como ser diferente. Pedro Porro, né? Pedro Porro que ainda bem que conseguiu voltar num jogo importantíssimo demais contra o Aston Villa, como foi aquele jogo. O time muda demais quando tem Pedro Porro e o Udogie, que são os nossos laterais titulares do time, né? Ao longo da temporada. O time muda demais com ele, o time ganha ofensividade, ganha defensivamente também, porque são dois laterais que têm mais a sua virtude voltada para o ataque, mas quando são acionados para defender, defendem muito bem também, né? Essa que é a diferença. Dragozinho e Romero formam a zaga neste jogo, devido à lesão do Van der Ven, como eu falei, mas nada, algo muito sério, provavelmente quando voltar da data FIFA, o Van der Ven já esteja de volta no time titular. Não sei, mas isso é bom. Isso é bom pro Dragozin meio que, né, ganhando um pouquinho mais de casca e concretizando, vai, o seu espaço dentro do clube. Vai ser muito importante para ele. O Dogie na lateral esquerda. E agora a gente sobe pro nosso meio-campo com Bissouma e Pepe Sarr, né? O que esses dois jogam e atuam juntos é impressionante, né, rapaziada? É impressionante. O time muda totalmente a dinâmica do jogo quando tem esses dois. A gente sofreu muito. A gente sofreu muito sem esses dois por muito tempo, né? O Bissouma, antes desse mês aqui se começar,
A última partida que ele tinha atuado foi em dezembro, cara. Foi em dezembro, então o Sar ficou um período de inatividade sem o seu grande companheiro do seu lado, né? Bissouma também voltou, mas não tinha voltado muito bem. Agora tá ganhando mais casca contra o Aston Villa, fez um baita de um jogo. É importante a volta desses dois porque o time ganha muito com eles. E com o James Maddison não precisa nem falar, né, rapaziada? Tá, marcou gol na última partida. É um jogador que tá voltando também a recuperar a sua confiança e tá evoluindo o seu jogo, né? Depois de uma inatividade bem grande, né? Quase 3 meses sem jogar, era claro que haveria oscilações de desempenho, como houve. Mas agora ele está recuperando, ainda bem, é um jogador muito importante, né, cara? A gente precisa dele pro funcionamento dessa equipe. O Postecoglou é um cara que tem muita confiança no James Maddison, é um dos capitões da equipe. Então é muito bom ver que ele está evoluindo cada vez mais. É um dos pilares da nossa equipe. E aí o ataque, né, rapaziada? O ataque é o mais difícil de decifrar, podemos dizer assim. Eu tô indo com Brennan Johnson na ponta esquerda e Kulusevski na ponta direita. Simplesmente porque deram certo, né? Deram certo contra o Aston Villa. Antes dessa partida, contra o Aston Villa, se discutia muito, né? Quem deveria ser o titular na ponta direita, que os dois estavam meio que disputando posição, né? E nenhum deles meio que era unanimidade pros torcedores, né? E agora, depois desse jogo contra o Aston Villa, eu até fiz um vídeo sobre isso essa semana, que mudou, né? Parece que eles conquistaram um pouco o respeito e a confiança dos torcedores, né? Mas no meu ponto de vista, eu acho que eles têm muito a evoluir ainda, sabe? O Kulusevski fez uma boa partida contra o Aston Villa, mas há tempos não vinha jogando nada, né? Não dava para entender essa permanência dele no time titular, assim como o Brennan Johnson, vocês estão entendendo? E quando os dois entram e jogam o que jogaram, não dá para deixar eles de fora da próxima partida. Tem o Werner também na ponta esquerda que poderia jogar, porque tá jogando muito bem também o Werner, né? Ele tá tendo uma evolução dentro do Tottenham, marcou o primeiro gol contra o Crystal Palace, depois marcou de novo contra o Aston Villa, 2 jogos seguidos fazendo gol. Então é uma pena porque um vai ter que ficar de fora, não tem jeito, né? E o Son se mantém como nosso centroavante, porque dá muito certo, né? E simplesmente dá muito certo porque é um jogador que tem uma baita de uma finalização, né? Um dos jogadores que tem talvez uma das melhores finalizações do mundo. Então faz por onde ser o centroavante da equipe. Só fica um asterisco, né? Como será que vai ser esse time quando o Richarlison voltar? O Richarlison se lesionou, mas estava num bom momento, marcando muitos gols. Isso tem que ser levado em consideração. Então a gente precisa averiguar como que vai ficar a figura ofensiva no nosso time quando todos os jogadores praticamente estiverem retornando, né? E retornado pro Tottenham depois da parada da data FIFA que vai ter, porque muitos vão se recuperar das suas respectivas lesões. Até o Solomon pode entrar aí, mas o Solomon é um caso mais difícil, né? A lesão dele tá demorando muito mais do que era o planejado. O Solomon era para estar voltando em fevereiro, a lesão dele, era o tempo de lesão. A gente já tá em março, cara. Dia 15 de março já praticamente, então não conseguiu voltar ainda, tem alguma coisa errada aí. Mas o Postecoglou sempre fala que ele tem um longo caminho a percorrer para voltar aos campos, né? A gente espera que se recupere rápido, né? Porque é um jogador que estava causando um bom impacto na nossa equipe até acontecer aquela lesão. Mas, enfim, né? Rapaziada, esse é o time, tá? Não tem muito mais o que dizer. Tô confiante numa boa vitória. Uma boa vitória da nossa equipe. Engatar a terceira vitória seguida vai ser muito bom para nós, vai ser muito bom pro campeonato. E a verdade é que a gente tem um jogo na mão para fazer ainda, que é contra o Chelsea, né? Sei não, hein? Sei não, estamos chegando de pouquinho em pouquinho. Brincadeiras à parte, né, rapaziada?
Mas o meu placar para esse jogo é um 2x0, rapaziada. É um 2x0 fora de casa e mais 3 pontos pra gente. Quero saber de vocês aí nos comentários, hein? Como que vocês acham que vai ser esse placar e qual que é a expectativa de vocês pro jogo. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal. Deixa seu like que é muito importante pra gente continuar crescendo cada vez mais. Quem também puder ser membro do canal é um baita de um suporte pra gente. Até a próxima e fui!